Só falar. Obrigado por falar. Você se mutou. Ah, beleza. Tô indo pra igreja, como sempre. Bom, como eu caio mais longe e atrasado, eu vou nessas casas mais afastadas. Muito pelego, velho. Nossa, véi. Você tá louco. Tem Lugar de muito, sempre, né? tem muito carinha aí. Ah, eu. E eu caí isolado aqui. Que bom. Caí solo, caí solo. É uma pena. Porque se eu não tiver. Aí, eu tô sem arma, ainda bem, quer dizer. Caralho, não tem nada na igreja. Esqueceram de Pera dar aí, o pera dízimo aí. pra igreja aí, ó. Ficou sem. Vendi pro café. É hora de pôr café. Não pagaram o dízimo da igreja, ficaram sem dinheiro pra comprar Hora de arma. tocar fé, what? Vai tocar o quê? Hora de pôr café. Coar café? Eita. Cadê esse porra? O cara tá na igreja de carro? Imagina, como seria o som de um macaco silenciador, cara? Piu! Ati! Por aí! Tira, tira! Tiro! Headshot! Nossa, eu vou pegar esse supressor de rifle depois dessa. Vai que eu acho uma car por aqui. Quase te nocauteei o que eu sei. Quase que eu te nocauteei que eu sei, mano. Faltou pouco pra nocautear o cara, certeza. Sozinho. Eu também, tô sozinho com mais uma polegada de pessoas. Polícia. Eita caralho! Ok, eu vou aceitar. Gratefully accepted. What? Scope. 8 no meio do nada. Tava ali. Largado. Era uma bait, mas o cara jogou no chão pra pegar alguém que fosse pegar e o cara deu um espirrão na hora que você chegou e ele perdeu. Eu ouvi, bem que eu ouvi um tiro. Aí ele, ó, quê? Ué, cadê a scope que eu deixei ali? Foi tão rápido. Nossa, eu tenho 2 supressor, velho. Por quê? Qual arma? De SMG e de sniper rifle. Supressor se diz Eu a. tenho uma SMG. Silenciadora. Ah, tá. Peguei um de arminha agora. A arminha faz piu, piu. Deixa eu fazer essa. Eu tava descendo os tiros neles. Saíram com nada de vida, esses porra. Ó, eu vou pra Potinho aqui. Deixa eu lutear mais uma vez aqui. Uma M4. Ó o avião vindo. Scar. Vou de Scar não. Tem pouca bala, né? Na moral que ele vai jogar o loot ali? Aonde? Ah, não jogou. Nossa, caiu aí perto da cidade, velho. Se a minha noção de longevidade não me engana, tá perto da cidade. Longevidade é diferente. Longevidade é o tempo que você vive, cara. Não é. Eu acho que você tá meio equivocado.
Ai, ai, então, é por aí, o loot tá aí, é isso. É, não, ele tá perto da. Tá perto da Próximo cidade, velho. Não, ele tá por aqui, ó. Eu vi que o Seit derrubou o Asshole Fucker. O Greg Fucker. Asshole Fucker. Olha lá, matou o Asshole Fucker. O dedor de cu. Comedor de cu. Comedor de cu. Seit comeu o cu do comedor de cu. Parece que o jogo virou, não é mesmo? Quis comer meu cu, foi fodido. Teve meu cu comido. Eu vou subir a igreja aqui, eu vou tentar dar um. Cima. Foi tentar emboscar o emboscador e tomou no cu. Como uma visão de Sé chegou, ele saiu correndo perante os campos de trigo, procurando por uma vítima, ou procurando ser a vítima. Aí é foda, hein, mano. Procurando ser a vítima. E agora, o que eu acho por aqui? Trigo e mais trigo. Uma casa. O que tem dentro da casa é um mistério. E que eu normalmente vou, não tá tudo fechado. Coisa não. Que coisa. Se alguém mulute. Da pedrinha. Você tá com a MP9 aí, Renan? Eu tô com a MPE. Ah, tá. Eu vou aí te entregar o silenciador. Não, tá na boa. Eu vou ficar aqui de cima de potinho aqui. Tentando ver se eu pego um nego cagando. Tô vulnerável. Eita, mas... E aí, Sage, você vê alguma coisa? Não, mas eu vi a porta dessa casa. Ai, cara, a porta dessa casa abrindo. Eita. Tem onde? Tem Voltou dois pra dentro da malucos Aonde? na W. Estão entrando na casa que estão olhando pra ela, velho. Olha pelo mapa a direção que eu tô olhando, aí você vai saber a casa. Deixa eu ver, eu vou tentar marcar aqui. De acordo com meus cálculos, é essa casa aqui. Eles voltaram pra dentro da Ah, casa. então tá todo mundo junto ali. Renan botando medo. Tá porra. O Ciro tá aqui do meu lado, velho. É algum de vocês? Não. É que eu marquei ali, eu acho, né? Esse Ciro aqui. Não, é que esse Ciro tava do meu lado. Ah, tô vendo um fucker na janela ali. Aí, ó. Por aquela direção, é. Tá atirando em mim. Esse cara que eu falei pra você. Eita. Eita, e onde que jogou essa granada aí? Eu? A gente vai lá? Não sei, eu tô jogando tudo que eu tenho neles. Granada. Nossa, eu tô errando tudo miseravelmente. Tô tentando ver uma cabecinha ali, mas tá difícil. Não. Vou trollar eles ali, ó, abrindo porta aqui, ó. Eles acharam que eu tô entrando. Última vez que eu abri uma porta, o cara deu friend fire. Foi louco. Né? Aperta aí. Tô no segundo andar ainda. No segundo andar. Opa! Tá ouvindo esse tiro? Tô. É no Yuji ali. É em mim. Eita Ah, é? porra, tem outro squad perto deles, velho. Eles. Eu não sei, mas quase que me matou. Tô Eu no tô segundo saindo andar fora. Saí fora porque eu tô sem. Opa! Botou A cabecinha? LOL. Ele tá no segundo andar ali. O puta dele não sabe onde tá. Mas o tiro tá se escondendo ainda. Eu vou entrar na casa. Tá revivendo, tá revivendo. No segundo andar revivendo. Só que eu não tenho mais visão. Eles estão logo que você termina de subir a escadinha. Acho que reviveu. Já, reviveu já. Só que eles não sabem onde eu tô.
Agora eles estão em pé já, os dois. Os três, acho que tem três. Não tem mais nenhuma granada. Achei. Ah, tem esses caras nessa casa aqui também. LOL, sei, tiozão. Eles ainda estão no segundo andar, mano. Deve estar se curando, mano. Eu acho. Eu só não fui lá porque eles devem estar de olho na escada. Porra. Os caras tá me procurando. Amiguinha. Sim. Eu ainda acho que tá no segundo andar, mano. Que às vezes eu vejo as armas dele passando a parede, tá ligado? Tem alguém do outro lado dessa casa, velho. Eu tô ouvindo ainda os passos dos caras aqui nessa casa, velho. Ah, tô vendo um maluco no segundo andar, perto da janela. Sumiu. Eles estão, sabe, no segundo andar, não tem um, na frente da escada, uma portinha que dá num quartinho que fica aberto? Eles estão lá. Um deles tá lá, pelo menos. Não tem uma granada aí não, Sage? Cuidado pra não me acertar, por favor. É que eu não posso sair daqui no momento. Nem eu. Opa, desceram. Um desceu. Desceu um. Fechou a porta, aliás. Tem um aí embaixo e tem um em cima, o outro eu não sei. Puta que pariu, velho. O cara me deu headshot, mano. Vai se foder. Nossa. Babaca. O cara tá com medo de vir me ver, velho. O cara vai jogar uma molotov em mim aqui. Cusão. Os caras de cima ainda não sabem onde eu tô, mano. Os caras ainda tá me caçando, velho. Um por um. Mata todo mundo. Dentro, mas deve estar, mano. Vazaram, é? Em cima ainda. Nessa casinha que hoje morreu ali. É. Tá na janela aí, ó, Se de eu novo. tivesse de S12K. Não posso ficar na janela, não. S12K é uma arma divina, cara. Eu acho que ele nem sabe. Tô, né? Estão procurando o Sage like a boss, velho. Esse cara quer muito se vingar do Sage. Caralho, sai dessa casa aí, seus putos. Eu não preciso avançar. Tentou fazer o truque que eu faço, caralho. Abrir a porta e sair correndo. Opa, E é o ainda cara. estão lá dentro, velho. Os caras estão tentando confundir o Sage, velho. É o que? Ué. É o que, cara? Mano, esses caras não saem da casa. Velho. Vou ficar ali até o gás acabar, velho. Os caras ali. Olha lá, lá, lá. É você?
dentro da casa ali. Só deixa eu terminar de matar todo o squad aqui. Pior que é, mano. Você Pior te que acho matou que já foi todo todo o mundo. squad. Já. Ele aqui caiu direto. Mano, esses rios desses caras uma hora vai acabar, mano. No carro do meu lado, mano. Se você tiver essa frag e jogar certinho, acho que você mata uns 3 de uma vez na casa onde eu morri, velho. Renan tá de olho nela até agora. Puta, mano, eu matei tantos que eu não sei nem onde que é o lugar, velho. Tô acertando vários pipocos neles, de vez em quando eles vacilam, Ali, dá ó. uma paradinha na janela. É onde eu morri, velho. Só você ir na É. casa onde eu morri. Não, pera aí que eu solei um squad aqui. Eu Foi bem vi. nice. É SK12, mano. Outra porta, se pá. Tá porra! Porque eu não tô vendo mais. Meu Deus. O quê? Se eu não ganhar agora eu fico triste. O quê? Olha a ponta da minha arma. Ah, é. Ele ganhou um silenciador. Qual que é a casa? Qual que é a casa? A casa Onde certa. eu morri, velho. E onde você tá morto? É. Saíram da casa, eles estavam no segundo andar, mano. Abre umas portas aí pra ver se eles se mexem. Ai, Eita, caralho. não, a gente pega a cover agora. Ah, eu vou ficar aqui, mano. Ainda mais se eu for tentar me esconder na igreja, é capaz de eu morrer na igreja. Nossa, tem uma Vector aqui. Fica vendo, ó. Eu não vou me esconder e a igreja vai explodir, mano. Porque Deus não gosta de mim. Se eu for lá, eu tô fudido. Mano. Você não pagou o dízimo, cara. Porque os caras tá no segundo andar? É. Eles estavam, né? Tenta abrir umas portas depois pra ver se eles vão se É que já mexer, tá ligado? aberto ali. Aquela aqui, essa aqui, né? É, essa casa que tá olhando mesmo. Ó a igreja explodindo atrás de mim, ó. Explodiu? A igreja explodiu. Ele não. Ainda. Tem uns tiroteios rolando dessa casa aqui da minha frente. Ô louco, hein? Foi perto esse, hein? Vamos ver quando comanda minha sorte? Acho que eles saíram da casa, mano. Eles viram que eles estavam tomando no cu. Porque no segundo andar eu não tô vendo ninguém mais. É, tá vaziozão, parece. Os cara pulou a varanda por trás, velho. Por onde eu morri. Os caras vazaram hard. Eita! Ó, acho que eu achei eles, hein, mano. Onde? Então, lá na puta que Eu tô pariu, vendo um não carro acerto vindo. daqui não, mano. Será que eu acerto? Eita Vai porra! ser embaçado. Ele tava vendo um carro, depois passa outro rasgando ali. Bom! Eita, Pera aí. Eu acho que achei eles. Renan tá. Pera aí, eu tô vendo pela visão do Renan aqui. Provavelmente Tem na uns casa aqui, cara- nessa casa. ah, mas vem pra cá, mano. O círculo vai fechar pra cá, mano. Tem uns caras vindo da esquerda, mano. Olha lá. Acho que eu vou subir na igreja pra ter uma visão melhor, mano. Eu acho que vão me ver se eu subir na igreja. Não. O que você achou que ia acontecer? Direção que eu tô olhando aqui, eu tenho certeza. Mano. A direção que você tá olhando. Tem uns caras atrás de mim também, puta que pariu. Tá atirando você? Você tá de Só boa. os tiros. Mas eu sei, ó, eu tô vendo os caras daqui já, ó. Tô vendo. Tudo deitado, né? Não, eles estão Renan, correndo. 330. Tudo deitado. 330. Ah não, mas tem mais cara vindo ali, mano.
direito da igreja aqui, ó. Ah, os caras viram Sage. Beleza, menos um. Eles vão subir o morro agora, mano. Que esperto, mano. Fica dentro da igreja, mano. O Sage tá matando todo mundo. É isso que ele tá fazendo. 330? É. Se healing é esse, seus porra. Esquerda, esquerda, Renan. Não, é naquela direção mesmo ali, ó. Ó, tem mais cara vindo aqui, tem mais cara vindo aqui, ó. Nice. Não, filho. A mina tá atrás do muro, mano. A gente não consegue acertar não, pera aí. O Sage tá tentando acertar o outro, que tá correndo igual um macaco. Ah, filha da puta. Eles me viram, mas não viram. Quem, né? É que o Sage tá de silenciador. Mano, o círculo. Tô vendo. Eita porra. Mais pra dentro aí. Espera que Eles vêm, mano. Você tá fora ainda, mano. Ai não. Tá porra. É, ainda bem que é o de level 1 ainda. Nossa, tio, pode correr. Nossa, tá começando a machucar essa porra aí, irmão. O problema é os caras que tá ali atrás, mano. Nossa, tem muito carinha, velho. Tem. Tô vendo eles ali, trocando farpas. Farpas. Tá longe, mano. Tá, né? Tá porra, SKS. Eu vi um atrás do barrilzinho ali. assim, bafado. A gente vai ter que passar pelo campo de arroz. Certeza. É, vai ter que passar por ele. Ele tá pegando cover, mano. Ele pra baixo. Tá puxa ele. Opa. Já tô tentando nesse aqui. Já tô tentando me acertar. Vai ser foda. Deixa eu Deixa eu ver se eu consigo ver. Ué, cadê? Eu vi o carinha ali. Ali. Piu. Piu, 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 piu. Tem que ver aonde, mano. Eita. Ó. Eita. Aí, Tá por ali. Ali, mano. Ali, ó. Pera aí que eu tô Peraí. sem vida, literalmente. né? Ainda bem que o bagulho cura 75%. Correu na casa. Filho de uma puta, Off. mano. De repente você tem vida. Tamo longe? Caralho, a gente vai ter que sair correndo. Qual casa ele se escondeu? Aquela casinha. Essa casinha. marrom, Aquela? mano. É, Beleza. Essa casinha não tá mais perto. tem um cara ali. Ah, esse da esquerda aqui já. Perto, ó. No que ele aparecer atirando nele? Como que funciona? É, tenta atirar nele, mano. Se ele quiser atirar na gente, eu vou atirar nele. Ele tomou uns pipocos e foi tentar se curar, mano. Deve tá lá ainda, ele vai se fuder pro bagulho, mano. Desequipa a arma aí pra você correr mais rápido, velho. Já tá se fudendo, mano. Não, eu vou atirar nele se ele virar em mim, mano. Nossa, vocês estão quase no mesmo ritmo do círculo, velho. Aquele cara já tá fudido, mano. Só corre. É o que ele Ah, tá fazendo. fudendo. Vocês estão quase na mesma velocidade do círculo. O círculo tá ligeiramente mais rápido. But it's not enough. Not for us. Didi! Ainda não. Ah, Olha. agora sim. Agora eu sei que tá fora. Deixa eu olhar pra trás aqui. O cara não vai vir, mano. Daqui a Nem, pouco nem ele vai aparecer precisa. morto. É. Olha pra frente agora, velho. Os caras tão mais na direita, mano. Uma vez eu já matei um cara. Tá de fora da zona, mano. E tava há muito tempo fora da zona já. Ai, ai, ai. Nice. Caiu de primeiro. Caiu de primeiro. Piu. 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 Deixa eu ver se eu consigo virar. Deixa eu ver se eu consigo mirar nesse malandro também. Cadê?
Tá no 285. Vai ser ele. Nossa, me dá. Nossa, a gente tá estuprando 3 ali, velho. Morreu? Eu sei que aquele outro que saiu correndo. Não, não morreu não, tá bem vivo. Eu acho que tá vivo. O maluco não morre, velho. O outro pegou o carro, what? Deve estar com pouca vida agora, velho. Acho que vai atropelar. Não, é amiguinho. Ah, vai descendo. É A amiguinho. gente tem que ir descendo, mano. Eita porra, tem um carro Eita aqui. porra, tem um carro aqui, mano. O Sage Aonde? tá tentando acertar o maluco ainda. Vai lá, Sage, tá revivendo o maluco ali, o amiguinho dele. Tá ruim pra caralho a mira daqui. Isso não é bom. A gente tem que descer, Sage. Muito? Muito. Não muito. O cara tá revivendo o amiguinho dele lá. Ah, tá lá na direita. Se Mas no você vê momento um... corre. Ali, ó. Onde? Corre, só corre, só Gente. corre. Só entra, Renan. Ó, tem uns caras à nossa esquerda, eu acho. Hein? Pode pegar cover nessa casinha da esquerda aí. Ó, tem Lu. um cara na esquerda, tem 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 um cara na esquerda. Aperta a casinha Ah, marrom, porra. aperta a casinha marrom. Nossa, tem muita gente. Boa. É ele que tava atirando em mim, é? É, Tem gente dentro daquela casa amarela. Pera aí. Da esquerda aqui? é. Beleza. Tá ali Eu na vi o porta. sangue explodindo. Passou pela porta ali por um Merda. Você tem alguma bebida? Eita porra! Aqui não é salvo não, Renan. Hã? Aqui não é salvo não. instante. Não, corre. O Sage tá bem no bitelinho do bagulho. LOL. Caralho, mano. Nossa. É, sai daí. Deixa eu respirar. Vai pra lá. Não dá. Se ele vai levantar, vai cair, velho. Nossa. Pula em Vai cima falar. dele, hein? Pula em cima dele, pula em cima dele. Não deu. Aí. Eita, agora. Ah, agora vai, agora vai. Agora vai, porque a minha vida não tá caindo. Só que eu quero ver se eu vou levantar e cair de novo, mano. Não, deu. Aqui Tem um maluco que matou de karma, né? A gente vai ter que sair correndo. Você tem smoke? Não. Eu sei que ele tá na nossa frente aqui, mano. Porque eu tiro ele Mano. da frente. Vocês estão espremidos nessa área, tá engraçado. Você tem bebida aí? Ah, LOL, tem. Eu tenho. 20 eu segundos, tenho um 20 chão, segundos, 20 segundos, Sim. cara. mano. Abre a porta aí. Shhh. Senhora, que esse bagulho tá dando muito, velho. Tem um maluco de carne. Tem um maluco de carne, lembra que tem um maluco de carne. Você pode se contentar ser a moita, cara. Ó, tem um maluco na nossa direita. W. Sendo agachado, correndo agachado. O W, você viu? Não, tô trocando um bagulho aqui, troquei. Ele tá atrás da pedra, tá atrás da pedra. Aquela pedra ali? Do lado do mármore? Achei, É. tô vendo. Nossa, tem alguém fuzilando. Nossa, que dó do maluco. Nossa, dois carinha aí. Essa porra. Tem muita gente aqui, mano. Nossa, acho que a gente vai matar uns 3, velho. Esquerda, eu derrubei 2, mano. Tem um maluco na minha esquerda, mano. O que tá fazendo aí, mano? Tá Eu matando. derrubei 2 ainda. O Sage matou o squad. Sozinho. De novo. F12, Crazy Dash. S12. Eu derrubei dois, mano. Eu derrubei 2, mano. Calma, beleza, pera aí. Antes de morrer. Ué. Aquele cara da carta tá mexendo pra mim. É, as armas estão se mexendo mesmo. Pra mim a bunda dele tá se mexendo. Que escroto. Pô, meu MM.
Você tá quase perto da área, velho. Meu Deus, bati meu recorde. Nossa, passou os 8? Passei. Nossa, fica nesse. Entra no container ali, velho. Ah, do meu lado de Rambo. Puta que pariu. Ah, bati meu recorde. Quanto de hit ainda? De Rambo, pegou o loot. Né? Caralho, mano, eu derrubei gente pra caramba também. Você não viu entrando naquela casa. Era um tiro por pessoa, mano. Esse K12 é muito escrota. Melhor arma, cara. Eu gosto de 12. Puta, mas Silence é muito bom. Ah, O cara fica muito tempo perdido. Que? Cadê? Onde? Já.